eu sempre digo, tem coisas que só o Mix Diário faz por vocês, né? Na semana passada, na sexta-feira, a Lua Blanco e o João Teles iam participar ao vivo do programa, né? Vocês mandaram várias perguntas. Infelizmente não rolou, mas nós temos uma surpresa pra vocês. E aí, tudo bem? Depois de muito tempo no trânsito, conseguimos. É, mil desculpas por sexta-feira. A gente ficou preso no trânsito, não conseguimos chegar, mas conseguimos chegar agora pra gravar uma entrevistazinha só pra dar um oi. Sofreram! Pra galera do Mix Diário. Então, eu tô aqui com esse iPad na mão porque vocês mandaram perguntas aí em casa e claro que a gente vai fazer as perguntas pros dois, né? Uma pergunta aqui pro João, ó, quando é que vamos poder ter mais uma música da banda Pietros, equipe LBBO, perguntou. Ah, que legal. É, a ideia agora, a partir desse meio do ano até o final, já fazer o disco novo. A gente tem um disco chamado Deixa a Sorte Entrar. Gravou um EP de forma assim mais rústica no estúdio de Bem Me Quer e Mal Me Quer, o nome do EP. A ideia é fazer pro ano que vem já ter música pronta. E é assim que deve ser. E fala, como é que foi o convite da participação de vocês no musical e tal? A peça é sobre umas adolescentes que querem ir no show de um grupo famoso. E esse grupo famoso é gringo, é americano, e eles vêm pra cá e aí eles chamam os amigos deles daqui. Que é a participação especial. A Lua me chamou, como tem me chamado pra algumas coisas, eu agradeço muito, pra gente fazer essa participação da música. Precisava tocar todo dia. Isso é legal. Isso é muito divertido. Pra gente é um prazer, pra mim, assim, poder vir aqui em São Paulo. A gente já veio algumas vezes com Pietros, mas poder vir aqui, poder ter um meio de divulgação pra falar da banda, que a gente tá ralando, exatamente. É uma banda independente ainda, então... Falta muita coisa acontecer, mas eu acho que estamos no caminho certo. Vocês sabem que a gente tem imagens disso, né? Vamos ver agora? Tem imagens? Temos imagens agora. Muito bom aí a participação do João, né, e da Lua no musical Tudo por um Popstar, da Thalita Rebouças, né? A Thalita, ela arrasou. É bem divertido o musical. Eu indico. E agora, meu, vamos ver então o clipe na íntegra, certinho, bonitinho, porque senão a galera vai matar. Sim, a gente. Vamos assistir. Faz o seguinte, ó, se vira. Vira apresentadora aí agora, eu vou esperar vocês pra gente tomar um cafezinho na frente, pode ser? Ai, adoro. Ó, café por conta da Mix TV. Mas a gente tem Eba. Mente pra falar, a gente pode falar de tudo. Vamos conversar, vamos bater um papo. Eu tava pensando em fazer uma outra música. A gente vai fazer outras músicas pra lançar outras coisas pra vocês. Mas por enquanto, vamos mostrar o clipe? Vamos mostrar o clipe. Então, chamando pra vocês o clipe de Todo Dia. Só eu e da você, banda. Tchau, gente. Obrigado. Da banda Pietros, comigo, Lua Blanco. E comigo, João Teles. João Teles. Todo dia, só eu e você.